muito parecido com um desenho original. Então, quero deixar de dica pra vocês esse filme Aladdin, que estreou finalzinho de maio, né, dia 23 agora, e deve ficar ainda em cartaz mais algum tempo. Oi, pessoal do Rebobina, acabei de voltar do filme Aladdin, né, de assistir esse filmaço lá no Shopping Jardim das Américas. Vou falar um pouquinho sobre o que eu achei do filme. Já falei um pouquinho lá no shopping, né, com o cartaz do filme, com a propaganda do filme atrás de mim. Então, gente, achei que os atores muito parecidos. O Will Smith, realmente, ele tem todo aquele diferencial, que ele abrilhanta o filme, né? Então ele é o tipo, como que eu posso dizer, a cereja do bolo. Ele dá todo aquele plus, né, o plus do filme. Realmente, eu acho que sem ele, talvez, não teria toda essa propaganda que teve do filme Aladdin, e talvez não teria todo esse sucesso que está tendo, né? Então, realmente, quando colocam nomes de peso no filme, acaba tendo toda a diferença mesmo. O que eu achei? Que o personagem, o Jafar, né, na versão do Walt Disney, ali no desenho, ele é um pouco mais velho. No filme, ele é um pouco mais jovem, né? Todos ali, eles têm uma coisa bem árabe, né, por ser a temática do filme. Mas eu achei ele um pouco mais jovem. No desenho, ele já aparenta bem mais velho. Então, eu acho que teriam que ter colocado, talvez, como eu estava falando, eu acho que deveriam colocar um personagem, um ator, né, mais velho para fazer o Jafar. Quanto aos demais personagens, eu acho que todos ficaram muito parecidos, principalmente o Aladdin e a Jasmine. Tem todo aquele aspecto, assim, né, deles mesmo, bem árabe, até lembra um pouquinho até meio indiano, né, barra indiano, árabe meio indiano. As músicas, você que assistia o filme quando era criança, alugava na locadora, tipo eu, vai lembrar muito das músicas do Aladdin, como O Mundo Ideal, né? Eu assisti a versão dublada, mas bem bacana. Eu acho que era a melhor cena do filme, era aquela que tanto, sempre eu rebobinava aquela cena, porque era a que eu mais gostava, tipo, quando eles iam lá no tapete e tal, passear, enfim, ela cantava e ele cantava junto e tal. O Mundo Ideal eu achava sensacional. O que mais tem? Como o príncipe ali, e assim, né, por diante. Tem várias músicas do filme que são, tipo, o filme todo em si, praticamente, acho que uns 90% e poucos é bem fiel ao desenho da Disney. Então, acho que isso que eu achei bem interessante, assim. Não vou falar muito, né, pra não dar spoiler, se bem que eu acho que todo mundo já assistiu o desenho quando era criança, então não vai se surpreender tanto, assim, com a história em si do filme, mas vale super a pena. Os efeitos especiais também estão muito bons, não é um filme cansativo de se assistir, é um filme leve, que, tipo, tinha muitas crianças, mas também tinha pessoas mais velhas e adolescentes, né, tipo, eu, assim, lá pelos 30, já quero rebobinar o passado, né, quero... Aí eu e a Kai também tem 30 e poucos anos, então, tipo, que quer revisitar o passado, enfim, né? E esse ano vai ser o ano aí das live actions, né? Vai ter aí Rei Leão, né? Teve Dumbo já, então esse ano tá sendo bem nostálgico, né? Em 2017 também tivemos A Bela e a Fera, tivemos Cinderela também um tempo atrás. É muito interessante quando a Disney resolve colocar o desenho para o cinema. Então, eu acho que vale a pena conferir. Vale a pena também você se inscrever aqui no nosso canal Rebobina, curtir, compartilhar, comentar se você já viu o Aladdin, ou se você vai ver, ou se você já viu o Dumbo, ou se você está ansioso para ver o Rei Leão. Então, comenta aqui embaixo, comenta. Curte, dá um like aí pra gente, compartilha o vídeo nas suas redes sociais, Face, no seu
WhatsApp, no seu grupo da família. Dá uma força aqui pra gente no Rebobina, tá bom? E segue a gente lá no Face e no Instagram também, tá bom? Um grande beijo pra todos vocês e acompanhe.